Por volta das 10h30 da manhã de hoje, terça-feira, 5 de outubro, um grave acidente foi registrado no quilômetro 40 da BR-470, no bairro Belchior, em Gaspar, Santa Catarina. No local, houve uma colisão frontal entre um Gol com placas de Itajaí e um caminhão. Com a força do impacto, o Gol ficou completamente destruído. O condutor do carro, um homem de 43 anos, sofreu ferimentos graves. Ele foi socorrido pelo Corpo de Bombeiros e levado pela aeronave Arcanjo ao Hospital Santa Isabel, em Blumenau. No caminhão, havia um casal e uma criança que estava no bebê conforto. Eles tiveram apenas escoriações leves. A batida foi tão forte que o caminhão tombou na rodovia. As três vítimas foram levadas à UPA, Unidade de Pronto Atendimento de Gaspar. As imagens do Gol destruído impressionam. A polícia irá investigar as causas do acidente e deve apontar qual veículo invadiu a contramão, provocando o acidente. Segundo relatos dos socorristas, o filho do casal teve ferimentos leves porque estava no bebê conforto e usando cinto de segurança. Por isso, a criança teve apenas ferimentos leves. A polícia reforça o quanto é importante o uso correto da cadeirinha e bebê conforto e também a utilização do cinto de segurança. Radar do Vale, compromisso com a informação.